Eles são dos animais mais lendários do mundo. E nós, humanos, desenvolvemos o hábito de serem domesticados. O jumento não cansa de proporcionar histórias da nossa construção, apesar de nos dias atuais serem esquecidos por muitas pessoas, aquelas que os utilizam como pastores. E olha, eles desenvolvem um grande trabalho em defesa das criações de animais, servindo como protetores de gado e ovelhas. O zurrar de um jumento pode ser ouvido a 3 ou 4 quilômetros de distância. O jumento também tem uma excelente memória para a direção. Conseguem buscar água em locais a mais de 8 quilômetros. Ele é famoso por sua grande resistência e pode ser encontrado em praticamente todo o planeta, exceto em regiões mais frias. Desde o início das civilizações, ele vem sendo usado como animal cargueiro. Em média, eles possuem 1,4 metros de altura e podem pesar cerca de 400 quilos. Eles não toleram intruso em seu território. Essa hiena levou a pior em desafiar o jumento. Se livrar de um ataque de um leopardo não é uma missão fácil, nem mesmo para animais fortes como o jumento. Mas esse jumento lutou até o fim contra esse leopardo. O leopardo não desiste e termina conseguindo abater o jumento. Mas tem outra cena que esse leopardo se deu mal ao encontrar esse jumento enfurecido. Gostou do vídeo? Deixa o seu like, não se esqueça. Se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Obrigado e até o próximo vídeo.